meninas! Hoje eu tô aqui com a minha Júlia. Oi! E a gente vai abrir um Kinder Ovo de menino que a Juju escolheu. Vamos lá. Eu vou começar com esse Kinder. Isso é, viu? Opi! Volta de novo. Eu vou usar esse chocolate para abrir. Assim, Ai, que espertinha, né? Depois que a gente comer o milho, que a gente vai comer o chocolate. Abre pra gente ver o brinquedo. Põe ali, ó. Põe dentro do pote o Kinder Ovo. Isso. O que será que veio, hein? Vamos abrir? Deixa eu te ajudar. Deixa eu te ajudar, que é muito duro. Nossa, eu acho que veio uma coisa legal. é um peão! Um peão? 2 peão! Nossa, que legal! Você já tem 2 peãozinhos assim, agora veio mais 2. Vamos mostrar para os meninos? Olha, meninas. E laranja? E laranja? Depois a gente tem que montar o peão. Onde tá ele? Mostra para as meninas o papel. Eles são cartãozinhos. Viu esses peões? E a Júlia já tem um, a Júlia já tem o laranja. Olha como ele é montado. Muito legal. Vamos girar para as meninas? Peraí. Então vai. Você. Você conseguiu! Parabéns! Agora é esse. Meninas. Oh, a Juju conseguiu! Ui. Opa! Aê! Então é isso, meninas. Bye, bye!